cubo, tá dentro do copo, eu chego com cima da perna do viado, aí o viado escondeu na perna. O quê? Olha, tá descendo. Tudo que a gente não viu na festa, ela viu. Ela disse, peça, pelo amor de Deus, não diga que foi ela, não, foi ela, não, viu, foi ela. Eu vi que foi ela mesmo, eu não disse que você, não. Eu? Ah, pois ela disse que você mandou. Eu? Sim. Dizendo que a Josona tava roubando bebida da festa. Ela chegou lá e vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Chama da ela pra botar os copos, ela tá outra. Ela tá apinhando. Vem cá, vem cá, chama da. Ei. Você tem uma língua de cobra, mamãe. Não, mas a casa aqui é nem sua, nem sua. Não tem nada a ver, que eu olho, né, Luca? Mas não foi a língua, não. Foi certo mesmo. Oh, Deus que ajude, que aqui olho tudo pra quem rouba. Pra que câmera? Pra que não câmera, é, né? Olha. Certo. É aqui dentro de casa, tudo que eu vejo, a pessoa... Ah, oi! Oxi! Oi, meu exército, tô aqui deitadinho, poupando um pouco a voz pra fazer um futebol de sabão lindo pra vocês. Daquele jeito que só tem, Casa da Barra só tem mais hoje e amanhã. Mas volta mês que vem, talvez. Então assim, esperem, às 18 horas. Ei, alguém me deu esse elefantinho aqui. Quem me deu, saiba que eu amei, viu? Olha, tá aqui comigo. É, mas não mandou. O nome dele é Greg. Ai, coisa gostosa, azul. Andriele! Andriele! Calma que estamos terminando aqui de fazer o... Olha, terminando. Estamos terminando de fazer os últimos ajustes aqui. Que até nisso pensei em vocês, pestinhas. Olha, botei refletor em todo lugar pra poder pegar a claridão do futebol. É mulher, tá vestida de chefe. Você fica alimentando o lado... Essa mulher vai jogar. É tudo puta, puta. Pare com isso, Dudu. Segunda-feira da pia bagaceira em casa, você arrumar. Ô, prima! Ô, oh, Deus, ô, oh, PK! Eu amo ela coordena tudo. Eu sou sua pretor! E você, vai pra bom jogo. Meu patrão é ele. Que não paga nada, não. Que ele paga. Que ele paga e a casa de quem é lá, bagaceira? A casa... minha não. Olha, eu sou sua patroa. A minha, ó, oh, meu patrão é ele, ó. Patroa. A senhora. Ah, dá pra onde? Quem toma conta de você é eu. Eu sou mais velho. Seu lindo. Eu sou mãe de você e da Andréia. Vixe, da Andréia, porque é minha não. E você também, fogosa. Ô, prima. Paga o povo pra ficar com o menino. Mamãe, deixa ver do povo. Vai jogar. Arrasa, viu? Ei! O primeiro eu já sei que é a Bárbara Jamile. A segunda. Ué, que é o Jameson. Bruno Jameson. Olha, o nome do filho. Que complicada é essa daí? Que é a sua filha, Gisona. Brenda Kemily. Brenda Kemily. Suas filhas, tudo por acaso. Mamãe! A última que eu não sei, eu acho que é Priscila Franciele. Olha o nome da filha dela. A você aqui. Olha, meu irmão. Era super falso com o Josona. Que criatividade maravilhosa. Aí qual era o nome, Brenda Kemily? E da sua filha, dos seus irmãos e o seu, que é tudo nome de moeda. Não é? É tudo nome de moeda, diga aí. Você quer querer uma mulher daquele jeito, mamãe? Mamãe vai ser recalcada com as mulheres, mamãe? Vamos ganhar dinheiro pra morar com você. Mas minha recalcada paga a seta. Ela quer, quer levar ela. Ei, ele é bonito. Ela é bonita, ela é bonita. Ela é velha, feia. Mamãe, a senhora eu sabe. Sou velha. Mamãe disse que eu sou bonita. Eu sou velha, eu sou feia. Não. Tu sabe que tá anos. Tá maravilhosa. Não, inteirona também não. Tem uma parte que já caiu, né? A senhora tá com inveja delas. Eita, o mundo cai. Eu nunca vesti uma roupa dessa. Não, falei isso não. Nunca, que eu não quero vestir uma roupa dessa. Deixa pra lá. Deus é livre, Jesus. Olha como é falsa. É um pecado no mundo. A pessoa toma banho com a roupa do mundo.
toma banho com shortinho. Pecado com camisetinha. Pecado no mundo é a língua grande. Não, língua grande não, é pecado, viu? E Deus tá vendo. Olha. Tem vergonha, você é outra porra. Vem cá pro time de Cremosinho, ó, Jana, Gilsona, Prima, no primeiro tempo, entrem por lá, deixa você veja, time do Erasmo, Thalita, Ayane, e no time de cá, Cremosinho, do lado de cá, Erasmo, já chegou caindo, boa, calma, tá só começando. Meninas, por favor, venham. E do lado do Cremosinho tem Jana, a bonita. Vem a prima. O Cremosinho tá no chão ainda. Vem do seu tempo, prima. E vem ela, Gilzona. Gilzona joga sentada sempre, tá? Ou sentada ou deitada. Isso. Aí é choque de monstro. Vamos! Levanta, meu amor, vai começar. Isso. Vai. É feiura no sabão. Do lado de cá, time de Erasmo. Gostosa 2, representando Emily e a casa. Vem, Graciele, seu olho sexy. Vamos jogar, viu? E tá, a galera vai à loucura e no meio do jogo a gente vai fazer substituições. O time de vocês do lado de cá, meus amores. 1, 2, 3, que começa os jogos! Eita, agora é golpe de monstro, porque Jana é do tamanho. Eita, Graciele foi pro jogo. Erasmo começou a jogar, só que ele é grande demais. Thalita tá dando a vida, a bola veio pra cá. E aí, Jana ainda não levantou. Erasmo não saiu do lugar. O medo de chegar perto e levar uma bolada é grande. Cremosinho ainda tá aqui, tentando se movimentar. Olha como é que é isso aí. O Erasmo foi pro chão, quase bota a cara no cu da menina. Pô, jogou pra cá, prima pegou e nada. Ainda... Pé, gigante! Vamos lá, pelo amor de Deus, não estou jogando, a bola tá aqui. A Yane pegou a bola, cuidado, se ela pegar é gol. Mas Gisona agarrar. Thalita meteu um gol, um ponto pro time de Erasmo. Não estou dizendo que esse time é foda. Não, se entrar no buraco não sai não, gente. Se entrar no buraco não sai não, bora. E o jogo voltou a começar. Desse já foi pro chão, de cara Thalita se jogou, derrubou Jana. Cremosinho só caminha pra lá pra cá, até agora não fez um gol.
Erasmo tá com medo, mas ele tá se movimentando. Começou. Eita, foi pro chão. Gigante foi pro chão. Isso. A Ariane vem pra cá com seu cuzão. A Ariane é mais esperta porque ela já sabe o que fazer faz muito tempo. Outro gol. Outro. Bem, mas quem, velho? Qual foi, Kemi? Caramba! Sabe o que é? Ei. Sabe o que é? Ai, peste, porra. Caceta. Me tira daqui, pega aí. Eita, seu dedo no meu. Ei, pega aí, cabra. Pega aí, o time de vocês tá muito forte. Eu vou ter que substituir. Erasmo! O time de vocês tá muito forte, eu vou ter que substituir. Fechou? Então, não é justo, Ayane! Quem você vai. Você que vai decidir quem você vai tirar do seu time, porque vai ter que entrar a Vivi. É forte ela joga. E você presta atenção, você tá muito vacilona, meu irmão. Fica deitada, caceta. Então, cremosinho! Você vai escolher uma pra sair de tão fortes que são e entrar vivendo no lugar. Ela pega a cara competitiva. Ayane, infelizmente, por ser tão forte, vai ter que sair. Mas parabéns, você foi incrível. Perdeu a mulher, você sabe, né? Você foi paia, viu, meu irmão? A decisão de tirar uma delas era sua, Erasmo. Qual foi, cara? Caramba. Então assim, ótimo. Demos uma dificuldade um pouco, senão estaria injusto com a galera. Prima! Ok, cuidado. Bola na mão, bola na mão. Presta atenção, minha irmã. Você tá vacilando, é? Oxi, vacilona. Prima, bota pra quebrar, vamos, irmã. Ó. Oh. Ela não caiu, não derrubou a feia. Bora jogar! Vai, a bola em campo novamente. Vivi entrou pra dar uma dificuldade. Já caiu. Já caiu e tá nadando no buraco. Erasmo aqui. Erasmo é muito grande, porque ele não cai em cima de Vivi. Derrubou prima. Bola em campo. Gilzona já se orientou. Erasmo tá aqui. Eita, não. Errou o gol. Veio pra minha prima e Gisona agarrou. Foi lindo! Deza pegou a bola começou a se movimentar. Cremosinho e Erasmo agora um contra o outro. Era isso que eu queria ver. Toma! O gigante caiu, derrubou outra broca. A bicha feia tá aqui ainda no chão. A torcida pro Cremoso tá grande. Ai, Graciele não conseguiu. Meu Deus, era isso que eu queria ver. Era isso que o Brasil queria ver. A bicha feia tá vindo com tudo. Meu Deus, virou um buraco gigante. Meu Deus, Cremosinho! Bora! Não, ele tá se aproveitando. Gente, virou uma coisa maluca, a Viviane não conseguiu sair do chão dele. Tá muito acirrado. Graciele conseguiu pegar a bola, Erasmo ainda continuou no chão e sendo. Meu Deus, a bola voou, foi pra Gisona. A bola tá aqui, meu Deus! Eu não tô jogando! Meu Deus, caramba! Ei! Você é no gol! Bora! Você é no gol! Erasmo tá com a bola pro gol, caceta! Vamos! Não tem como ganhar, a menina tá saindo do gol jogando. Quem já... Graciele, se você sair do gol, você vaza, viu? Vá, vaza! Você... O goleiro tem que ficar lá no fundo, na trás. Essa vaca tá saindo do gol! Eu tô jogando! Não, mas presta atenção! Presta atenção! Pega aí, gente! Ai! O jogo continua, eles não querem saber, não. Eles estão nem aí pra narração. Eles querem saber de jogar. Mostra o melhor, caceta! 3,5 metros de gostosura que não tá fazendo nada, pô! Bora, bota pra quebrar, caceta! Ai! Vai, continua! Isso, bola em campo! Gilão tá agarrando bem! Vivi, nada foi a mesma coisa, mas ela tá aqui com muita alegria! Cremosinho! Caramba, tá muito acirrado, gente, esse jogo! Ai, meu Deus! Pega aí! Essa vaca tá saindo do gol! Eu tô jogando! Não, mas presta atenção! Presta atenção! Pega aí, gente! Ai! O jogo continua, eles não querem saber, não. Eles estão nem aí pra narração. Eles querem saber de jogar. Erasmo, mostra o melhor, caceta! 3,5 metros de gostosura que não tá fazendo nada, pô! Bora, bota pra quebrar, caceta! Ai! Vai, continua! Isso, bola em campo. Gilão tá agarrando bem. Vivi, nada foi a mesma coisa, mas ela tá aqui com muita alegria.
cadê o cu do cremosinho? Caramba, tá muito acirrado, gente, esse jogo. Ai, meu Deus. Pega aí. Tá peste, puta que pariu. Pega aí. Ele tá saindo do gol, né, rapaz? Ei! Isa, o Erasmo é uma delícia! Mas jogar que é bom nada, né, gigante? Vamos, gente, fez um gol. Só foi eu falar, ele fez um gol. Ele fez um gol. Você é paia! Ei, esse gol foi anulado. Ei, esse gol foi anulado. Graciele, sua goleira, estava saindo do gol. Não valeu. Graciele, você tá expulsa. Vaza. Tem que vazar ela, minha vaca. Olha, toda a cara de carroca. Olha, toda a cara de carroca. Como é que você tá depois de ter sido tirada pelo seu time adversário? As pessoas estão reclamando que você é representante das gostosas e realmente não deveria ter saído, mas ele que lhe tirou. Ele tinha o poder. Ele tá perdendo, inclusive, mesmo depois que eu saí. Ele não é homem pra me enfrentar. Não, não. Você é muito acima da média. Ele tá sem jeito com você desde ontem, certo? Mas o jogo não acabou. Quem sabe você ainda não volta. Uma canela da poxa desse cara de dentro. Você tá vacilando, fica. Eu não tô, não, central. Bora. Substituições aconteceram. Maiara entrou no time de graça. Vamos lá. Ei, meu amigo, cadê você? Você veio pra quê? Bora. Continua o jogo. O Erasmo já pegou e já caiu de cara. Desgocuda foi com tudo. E a bola foi pra. Não, vai, prima. Vivi ainda tá ali tentando. Ai, senti até em mim. Agora, essa zona começou a valorizar mais ainda a comissão de frente pra poder continuar jogando. Vamos. Desgocuda tá com tudo. Bora, prima. Vamos. Vivi pegou na bola, caiu. É só um toquezinho. Desbocuda pegou, olha só o jogo movimento. Bora, levanta, dois fracos! Bora! Bora! Ai, pica pé! Pega! Olha só, Deza tá ali no chão. Cremosinho tá tentando recuperar, a Gizona agarrou novamente. Tá inacreditável esse jogo. Vivi com certeza ainda não entendeu o que é ficar de pé. Gizona tá dando o máximo. Jogou bola pra cá. Passou pelas meninas, Desbocuda pegou. Quase mete um gol, mas não foi. Esse jogo tá incrível. Cremosinho, você é péssimo. Sai daí que tá passando vergonha. Ficou pessoal. Agora eu vou dizer uma coisa pra você, Cremoso. Eu esperava mais de você em campo. Não, você vai ver Cremosinho Ronaldo jogando agora. Eu quero ver agora. Erasmo, bora lá. Quero mais, hein. Pega aí. Substituição. Deza sai, que tá morta. Deza sai. Ei. Só que é o seguinte, pra chocar... Deza sai, a Yane Treman entra no crime. No do cremosinho. Agora tudo, o bagulho ficou louco, que eu mexi em tudo. Ela vai fazer os gols que você não fez. Você vai fazer os gols que ele não fez. É sua obrigação. Ok? Ok? Minha gostosa não fica de fora. Bora jogar! Ai! Caramba! Ele não tá brincando, ele tá caindo. Vamos lá, Maiara segurou, jogou a bola pra Yane, veio pra plateia. Você foi um fraco! Eita, cara, você tá virando pessoal. Ei, bora jogar! Vai! Ai! Caramba! Encontro de gostosos, a gostosa saiu perdendo. Vamos ver como é que dá. Eu tô impressionado, gente. É um prazer receber Erasmo aqui com a gente e Cremosinho também. Os dois estão dando um show de simpatia. Fazendo valer o quê? Tem que brincar, tem que participar, porque a vida é uma só, bebê. Se você não conhece tudo, você não conhece absolutamente nada. Ai, peste! Gigante! Pega! Pega aí! A peste! Festa. Tá pau a pau. O Brasil tá parado, a internet tá parada justamente pra ver esse encontro de titãs. Que volta o jogo! Vai, eita, Viviane deu uma dentro.
A Yane tá aqui, a Thalita tá aqui. Ai! A Yane me jogou pra fora, não conseguiu. Cadê meu time? Bora, vai. A Yane pegou na bola, Jonas jogou pra ela. Foi pro chão junto com a Thalita, que agora elas são inimigas. Inimigas no campo, tá? Fazendo o trabalho dela. Vai. Meu Deus, fizeram uma sopa de Vivi. Erasmo, se movimenta, meu irmão. Cremosinho e Erasmo são duas quase decepções nesse time, porque as mulheres estão mandando ver. Tá virando uma lama, tá virando uma sopa. Cremosinho fica mais de olho no peito das meninas do que na bola. Erasmozinho pra cá. Pronto, essa visão já vale pra vocês, que sei de vocês que veio. Meteu um gol na Juzona. Foi gol não. Vivi vai ser substituída agora. Você é goleira. Obrigado, hein? Sai, sai. Obrigado, hein? Você foi excepcional. Cheiro. Vai lá. Isso. Ajudem Vivi aí. É o filho dela. Pega aí que é briga. Para que é briga. Ei. Bora voltar a jogar, velho. Maria, queridas, faz todo o negócio. Criador do céu e da terra. Onde as jogadas vivem e os mortos. Pega. Tirei Vivi. Tirei desgol. Diminuir menos uma pessoa, o jogo tá muito interessante, certo? Então agora, pra ficar ainda mais pau a pau, isso, tá 2-3, não é isso? Pra ficar mais pau a pau. Como é? Eles são três, eles são cinco. Eu tirei um deles. Desbocudo era deles? Era nosso. E a Vivi era de quem? Então tá 3-3. Vocês não fizeram nenhum gol até agora, vocês sabem disso, né? Mas foi anulado. Ah, meu amor, pega. Ok, vamos pro chão. E a queda bonita? Linda essa queda. Gosta. Ok. Bora. Quando vocês levantarem, o jogo vai começar. Se fizer esse ponto, vocês ganham. Tá ok? Tá. Não, tá 0-0 não. É jogo. 1, 2, 3, vai. Vai. É o momento do Cremosinho mostrar pra quem veio. A Yane defendeu. Cremosinho tá perto do gol. O Maiarão foi pra cima, botou o piquito na cara da outra. A outra foi empurrada pro gol. Trocou posições, Erasmo tá segurando a mão da menina, o que é isso? Ei, não pode trocar de goleira. Você tá no gol agora, é? Ah, trocou, eu não sabia, eu não tô mandando em nada. Cremosinho tá aqui. Ai. Peste, pega aí. Elas estão mortas. Peraí, tá difícil o jogo. Mas não está impossível. O povo torce muito pro Gaiane. Mas ela tá caindo muito, foi o que aconteceu. Cremosinho tá só esperando o momento certo. Ela vai atacar. Juzona. Ai! Erasmo caiu, Juzona defendeu. Meteram um ponto. Olha só, ainda tem chance, hein? Ainda tem chance. Que loucura. Ainda tem chance. Fizeram um ponto. Deixa um jamantão da porra desse aqui sozinho comigo. Tá 3-0, é? Pera aí, eu não tô entendendo mais nada, gente. Você é do lado de quem? Tá 1-0. O jogo recomeçou sem eu dizer. Ah, ok. Vamos lá, então, ok. O jogo recomeçou. Bora jogar. Fez nada até agora, hein, querido? A não ser assustar. O jogo recomeçou, meu amor, viu? Bora, Juzona. Vamos. Ai. Caramba, Yane, você tá caindo pra caramba! Caramba, Yane! Maiara tá jogando com tudo, poxa! Maiara tá jogando com tudo, meu Deus, virou uma rivalidade aqui, é isso? É isso? Eu percebi isso? Uma rivalidade no esporte? Meu Deus do céu, pronto, agora é ataque de bunda. Erasmo tá submerso, Cremosinho veio com a bola, será que ele vai surpreender? Ele tá caindo, ai, Erasmo pegou no pé! Erasmo pegou no pé, foi falta. Mas bom, bota falta agora não. Simbora. Bora jogar. Ih! Erasmo não pode pegar no pé, viu? Pegou no pé de Cremoso, tá? Vai ter falta, viu? Vai ser substituído. Ai, eu amei dessa bronca. Bora jogar. Vai, Cremoso. Vai, Ayane. Vamos lá, time, é o seguinte, pra não prolongar os estados, sair os primeiros, esse vai ser o gol da final, não importa.
vencer. Entendeu? A galera vê a loucura. A expectativa tá gigante. Cremocinho não surpreendeu. Ele vai ter que voltar outra vez pra mostrar pra gente o que veio. Vamos lá. Erasmo quer mais outra coisa. A bola tá ali. Vamos lá. Água nos olhos, o sabão nos olhos. Bora, Yane, bora, Yane. Bora, Cremozinho. A plateia vai à loucura. Cremozinho tá caindo muito, gente. Maiara e Yane tá numa coisa acirrada, terrível. Gisona tá questão de expectativa. Ai. Caramba, que jogaço, gente. Nem imaginava que seria desse jeito. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ela pegou na bola. Não pegou, a bola tá aqui. Caramba. Se Cremozinho chegar primeiro, é capaz de fazer o gol. E começou a chover. A galera tá indo à loucura. A Thalita agarrou. Tá uma briga de titãs. De... Ai, quase, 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 quase. Cremozinho chutou e não acertou. Erasmo chegou. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Cremozinho. Meu Deus. Ai, ai. Ai, cara. Vai, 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 vai. Gente, a galera quer gol das gostosas. Os meninos estão mais ou menos, mas lutaram bravamente. Erasmo pegou na bola mais uma vez e foi pro chão. Quanto maior, mais a queda. Vamos embora. Maiara tá incessante. Pegou a... Esse jogo tá interminável. Bora, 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 bora. Bora! Vai! Vai! Pronto. Gisona fez... A Yana arriscou, chutou o Cremozinho, tá ali, tá agarrou. Caramba, eu nunca imaginei ver isso. Eu nunca imaginei ver essa guerra. As pessoas não sabem mais o que é brincar. Isa, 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 o Erasmo é uma delícia. Isa, Isa, o Erasmo. Mais gol que é bom, zero. Bora, Cremoso, bora, Cremoso. O Brasil precisa ver esse gol, Cremoso. Bora, Cremoso. Brasil precisa ver esse gol, Cremoso. Não foi dessa vez, mas você foi maravilhosa. Espero você numa próxima. Vivo! Você representou bravamente as gostosas. Erasmo, obrigado pela sua participação. Foi incrível ter você aqui com a gente. Que você brilhe mais ainda. Espero que você volte, tá bom? Tamo junto. Fechou. Eu tô gostosinha contra três, tem como ganhar, velho. É. Mataram logo o tourão do caralho, o touro do caralho. Ele morreu. Mas olhe. Mas olhe. Então tá aqui o arroba de Erasmo. Sigam ele bastante. Acompanhem a vida dele ainda mais. E tá aqui o... Sigam também que ele morreu. Ele vai voltar em breve pra uma revanche. Você foi foda, cara. Sou seu fã. Fenômeno. Como não vai ter mais futebol de sabão hoje, vão lá, assistam Brasil e Argentina. Divirtam-se. Vocês sabem que a gente se ama de um jeito diferente. Amanhã a gente tá junto novamente. E ó... Torçam pro Brasil, já é gente demais torcendo contra a gente. Gente, tava mostrando a Cremoso. É, obrigado, viu? Eu acho que é um novo recorde, ó. É quase a população do mundo. Tá com a as impressões aqui desses dias na Barra foi... Passou 3.376.537.000. É número que sai a desgraça. E é isso, eu acho que... Eu tô aqui pra chegar nas 3 mil. Eu acho que existe um novo recorde, viu? Obrigado, amo vocês. Já não basta todo dia ficar assistindo os stories, agora coloca na televisão pra assistir melhor. É isso aí, galera. Fã é assim mesmo, né?